É, porque ela só tem uma mão. Ah, pronto, deu certo. Achei que não ia mais ter teatrinho hoje. Mas essa orquestra de super profissionais, hein? La bailaora ficou nervosa. Ela vai dar um rolê aqui daqui a pouco. Mira, depois você acabar, mas não acabou. Preciso te manter o fim da ópera para vocês verem que tragédia que é. Tudo corria bem quando apareceu o Fernando. Tá gostando do vestido? Quando apareceu na cidade, Estabilito, Vitória Dorcito, olé!